Bem, eu estou aqui na página de configuração de som e vibração do Android, que não deixa de ser para fazer uma demonstração da continuidade do uso de dois dedos com a função TalkBack ativada. Primeiro, sem TalkBack ativado, como é que eu configuro os níveis de vídeo? Ou melhor, os níveis de áudio? Eu simplesmente coloco o dedo aqui e deslizo para meio, para total. O volume da mídia eu diminuo, eu aumento e assim por diante. Sendo que, da mesma forma que eu utilizo dois dedos para navegar pela interface, eu também posso utilizar dois dedos com o TalkBack ativado para deslizar esses comandos. Então vamos ativar aqui o TalkBack. Pronto, o TalkBack foi ativado. E agora, se eu utilizar um dedo, você vê que se eu utilizar um dedo, a única coisa que funciona é eu selecionar o elemento que pode ser controlado. Então, como é que eu deslizo? Eu deslizo colocando dois dedos dentro do retângulo e faço o deslize. E ele dá o retorno. Ele dá o retorno percentualmente, quer dizer, ele diz 56%. Então eu posso vir aqui e voltar. Quer dizer, o último ajuste foi 92%. A mesma coisa, eu quero selecionar o volume de toque. Eu clico aqui em volume de toque e faço o deslize de dois dedos, aumentando ou diminuindo. 85%. Quer dizer, a mesma coisa acontece quando eu aciono, principalmente quando o TalkBack está ativado. Quando eu acionar um aumento ou diminuição de volume, vai acontecer isso aqui. Vai aparecer duas barras. A barra da direita é a barra de mídia, onde eu consigo ainda controlar. Você vê aqui que eu estou clicando aqui no aumentar e diminuir volume, e eu consigo diminuir o volume de mídia, certo? Porém, como é que eu faço? Eu posso também fazer isso. Eu também posso fazer isso colocando meus dois dedos aqui dentro e subindo e descendo. Você vê, olha. Deixei em 64%. Se eu quiser controlar o volume do áudio do TalkBack, eu clico aqui, seleciono o volume do TalkBack e eu posso controlar. Você vê que o volume dele diminuiu. Pronto, eu deixei em 100%. Quer dizer, os dois dedos também servem para você controlar qualquer função de deslizamento que implique em controle de alguma coisa. Seja áudio, seja vídeo, ou seja qualquer tamanho, seja qualquer coisa. Vamos agora desligar o TalkBack e parar a gravação.